aí, aparecendo por aqui para dar um oi, que eu sei que quando eu sumo vocês ficam preocupados. Eu acho isso muito fofo, mostra muito carinho. Não fiquem preocupados, eu tô assim, 100% focada esses dias pós-transplante, pós-pega da medula. Eu tô focada em ficar bem para poder ir para casa, né? Então, são dias de altos e baixos, assim como era antes da pega. Né? A minha pega foi relativamente cedo, então o meu médico estava me explicando que é normal assim sentir muito cansaço, né? Ele mesmo fala que o transplante não acaba quando ele termina, então assim tenho dias pela frente de muito cuidado e tudo mais, e eu tenho altos e baixos, né? Então tem momentos que eu tô com mais energia e tem momentos que eu fico dormindo. Assim, teve no dia seguinte, aliás, 2 dias depois da pega, que foi o dia da festa, eu fiquei tão emocionada, assim, mexeu tanto comigo aquela festa, me deu tanta adrenalina que depois eu fiquei dormindo o dia inteiro e no dia seguinte o dia inteiro, assim, recuperando as energias mesmo. Então, é isso, assim, só para explicar para vocês, a gente também tá passando várias medicações, da veia para via oral, então. O máximo que dá enquanto a minha garganta está permitindo, porque ainda dói, né? A mucosite, ela vai melhorando aos poucos, à medida que os meus números cresceram, né, de defesa, etc. Mas eu ainda estou super debilitada, né? Então é todo um processo, sabe? Então eu estou focada aqui em me recuperar. Eu estou tomando agora um shakezinho de proteína. Eu não estou conseguindo ingerir muita proteína de comida. Tô comendo mais coisa molinha, assim, pra recuperar mesmo essa parte da mucosite. Pra quem não sabe, mucosite é uma consequência de químio, que algumas químios causam, e essa químio do transplante causa muito, porque a gente fica sem defesa nenhuma, então causa uma mucosite muito forte, que são aftas, feridas mesmo, pelas mucosas, assim, do corpo, principalmente garganta, assim, esôfago, porque a gente faz laser na boca, mas a minha boca também pegou bastante. Mesmo com laser preventivo, então eu fico imaginando se eu não tivesse feito. Enfim, intestino, pega tudo. E agora que teve a pega da medula, que, né, que os números crescem de volta, né, essa medula nova tá começando a se manifestar, o corpo vai sarando, mas não é de uma hora para outra, entende? E esse cansaço também é esperado, assim, meus médicos estavam me explicando, porque o corpo, queira ou não, tá acontecendo lá uma revolução, né? Entrou uma medula nova. A minha medula foi destruída, mas ainda tem algumas células dela lá pelo corpo que as medulas estão se entendendo lá, né? Na verdade, a minha vai sair e vai ficar só a medula nova. Então, é uma revolução no corpo. Eu não posso esperar que do nada eu esteja assim, uhul, pulando, cheia de energia, enfim. E é importante, sim, eu recuperar as minhas energias, eu respeitar meu corpo e tudo mais. Eu vou até explicar isso para as meninas quando eu chegar em casa, né? Que vai ter momentos que a mamãe vai estar mais cansada e vai ter momentos que eu vou estar melhor, enfim. E a gente vai lidando aí com as consequências de tudo isso e aos poucos vai recuperando. E eu tenho certeza que um dia tudo volta ao normal, mas é assim, não é de uma hora para outra, sabe? Então é isso, só para explicar um pouquinho para vocês, só para dar um oi, só para mostrar que tá tudo bem. Eu tô aqui no pós-pega da medula, feliz da vida. Não posso dizer assim outra coisa a não ser que eu esteja feliz, grata. Todos os dias eu só agradeço. E recuperando o máximo possível, eu falo assim que é um momento também de uma psicologia muito forte, assim, que tipo assim, eu quero muito ir para casa, mas ao mesmo tempo eu quero ir para casa bem, sabe? Então eu preciso focar em estar bem para poder estar em casa quando os meus médicos me derem alta, eu estar bem mesmo. E poder curtir meus pitucos, que tô desesperada de saudade. Meu maridinho, minha casa, meu lar. Eu falo pra si o cheiro da minha casa, sabe? Eu tô com muita saudade, mas é isso. Eu não posso ter pressa, eu preciso estar bem. Então eu tô nesse momento aqui, sabe?